Isabelle não soltou a mão de Davi e demonstrou ser uma boa amiga. Nesta manhã, em um momento de fragilidade, Davi estava decidido a apertar o botão e desistir do programa, e acordou Isabelle para se despedir. Isabelle sabe do sonho dele, que é estar no BBB e da oportunidade única que todos estão tendo ali. Então fez de tudo para fazê-lo repensar na decisão com conselhos e muita conversa. Isabelle disse: "Você lembra da história de Davi? Do quanto ele sofreu, recebeu acusações da família, guerreou contra o gigante Golias, ninguém dava nada por ele. Mesmo assim, ele foi lá e não desistiu de sua luta. Encarou os fatos. Não foi fácil também para ele." Felizmente, Davi escutou Isabelle, foi ao confessionário e tomou a decisão de não desistir do seu sonho, que é estar no BBB 24. E aí, pessoal, vocês gostam aí da amizade do Davi com a Isabelle? Deixa aí nos comentários. Se quiser acompanhar tudo o que rola no BBB 24, é só se inscrever aqui no canal e deixar o seu like. Até o próximo vídeo, pessoal.